Bem-vinda aí ao nosso canal. Se inscreve no canal, é importante o crescimento. O canal vem crescendo muito graças a vocês. Vocês fazem a diferença. Vire membro por R$ 1,99. Vídeos exclusivos, lives compartilhadas, grupo no WhatsApp, um conteúdo repleto do Botafogo para você não perder nada. R$ 1,99 ao mês. Vamos à notícia: Botafogo SA contratações. Diego, como assim Botafogo SA contratações? Olha, a gente está numa pandemia. A Botafogo SA já está virando uma realidade, com o que os dirigentes estão dizendo, né? Que já está 93% avançada, já está bem encaminhada, em junho e julho já vai ficar pronto. E a gente tem que pensar assim em contratações para fazer um campeonato brasileiro digno e também para conseguir alguma coisa numa Copa do Brasil. Mas qual é o foco da Botafogo SA? O que ela está buscando no mercado? Jogadores jovens, nesse momento, baratos. Jogadores que podem dar futuro para ela futuramente. Diego, mas o Yaya Touré, o Obi Mikel, esses jogadores estavam sendo vinculados por quê? Porque ganham receita. O número de sócios torcedor aumenta, pode ganhar também investidores fora do Brasil, o nome do Botafogo pode chegar lá fora de uma maneira diferente, que eles possam tentar estudar o Botafogo. E também o caso Honda, fora de campo ser favorável, dentro de campo também é um custo-benefício. Sabe, Diego? Mas e a idade? A idade, para jogadores que não se cuidam, é um grande dificultador, porque, pô, 36, 37 anos, geralmente o jogador já está em declínio fisicamente, é normal. O futebol hoje ele exige muito do físico, mas esses jogadores lá de fora, eles têm um entendimento de jogo muito grande, e acaba que isso ajuda no futuro final de carreira. Eles já sabem onde se colocar. Você vê o Honda, ele já sabe o caminho do campo, ele já sabe aonde ir. Então ele corre menos, corre com qualidade. Isso falta para o futebol brasileiro, para os jovens jogadores que estão começando agora. Diego, quem é essas contratações pós-pandemia que você disse aí no vídeo? Olha, uma já está praticamente acertada, né? Não assinou o contrato, mas muita gente falou. É o Matheus Babi, que tipo é um jogador que vai fazer aquela função que o Pedro Raul faz. Diego é um jogador ideal? Para mim não é, mas é uma aposta pensando já futuro, no futuro. Revelar grandes jogadores para vender. E esses daí nem vai ser, esse daí vai ser do Botafogo em si, porque na verdade o Botafogo que está contratando ele, na né? Gestão Botafogo. Não vai ser um no projeto Botafogo SA. Então o Matheus Babi já é pensando numa futura Botafogo SA. Diego, e os outros nomes? Ó, o lateral direito, Fabiano, que jogou no Palmeiras, jogou no Inter, no Cruzeiro. Jogador para mim mediano a bom jogador. É um jogador que no Botafogo ele pode render mais, porque ele pode ter uma continuidade, pode ter ritmo de jogo. Ele que já foi campeão no Palmeiras, já fez uma boa apresentação no Inter. É um jogador que a gente precisa ver mais. Já não é tão novo, mas já tem uma rodagem, pode ser um jogador útil para o elenco. A gente sabe que o Botafogo está sofrendo na lateral direita. Eu coloquei aí o vídeo do time ideal do Botafogo do Campeonato Brasileiro, para o Campeonato Brasileiro. A lateral direita eu coloquei o Fernando. Então, para você ver, o Fernando, que não é alguém 100% confiável para o torcedor do Botafogo. Então, o Fabiano, se vier, o clube nega, mas se o Fabiano vier, é um jogador que tem uma certa qualidade. Não é um craque, não é um excelente jogador, é um mediano para bom. E eu acho que dentro do elenco do Botafogo, se ele se dedicar, se ele querer, eu acho que pode ser algo positivo.
E Diego, quem tem mais algum jogador que pode pintar aí nessa situação? Olha, um zagueiro está muito bem encaminhado, mas o Botafogo trabalha em sete chaves. Eu acredito que não deve ser um zagueiro muito experiente, um zagueiro rodado, pode ser um destaque do Campeonato Carioca. O Botafogo não vem trabalhando com um orçamento muito alto, então tudo indica que não vai ser um zagueiro que pô, você ouviu falar muito do Luiz Otávio do Ceará. Bom jogador valorizado, novo, é alto, parece bem nas jogadas aéreas e acaba que ele vem sendo muito disputado por times que têm um poder aquisitivo maior. Então não creio que seja o Luiz Otávio, mas possa ser um jogador que é aposta, que não é aquele nome que você chega, poxa, qual jogador? Não, não é aquele jogo, é um jogador que a gente vai precisar ver dentro de campo. Lembrando que o Botafogo trouxe um jogador experiente para essa temporada e não deu muito certo, que é o Juan Renato. Então o Botafogo trabalha com essas situações, trabalha com nomes para pensando já na Botafogo SA, jogadores que já podem ser o combustível para a Botafogo SA. Tem muitos nomes que o mercado está aí. Essa pandemia financeiramente afetou muitos clubes e financeiramente também os jogadores vão ficar mais baratos. Jogadores que eram caros podem ficar mais baratos. Até o caso do Luiz Otávio mesmo, não sei como que está o contrato dele com o Ceará. O Ceará só liberava ele pela multa. Então é momento de o Botafogo pensar já no futuro. A gente não sabe como vai ser a volta pós-pandemia. E também a gente não vê uma perspectiva pós-pandemia. A gente não vê, porque a gente vê um país brigando por outros objetivos, brigando por outras coisas. A pandemia aí. E já tentando o retorno gradual aqui no Rio de Janeiro, fase 1, fase 2, já num momento delicado. E é rezar, porque o que me parece, mudando de assunto rapidinho, o que me parece é que todo mundo vai ter contato com o vírus. E salve-se quem puder. Parece que é o que eles entendem, que todo mundo vai ter, na verdade, esse contato com o vírus. Então é um Brasil complicado nesse momento, que a gente espera que tudo se resolva, que quem sofre mais somos nós, eu, você, o povo brasileiro que quer uma melhora, que quer ter hospitais de qualidade, que quer ter uma saúde que faça permitir a gente ter cuidados. E também mudando um pouquinho de assunto, 16 jogadores do Vasco pegaram o Covid, fizeram lá o exame, deu positivo. Então parece que vai demorar um pouco para o futebol carioca voltar e nem sei como que vai rolar esse futebol brasileiro nesse ano, lembrando que a gente não está muito preocupado em ter um declínio da pandemia, então isso daí vai gerar muitas divergências entre os clubes. Então é isso, galera. Essa é a situação atual da Botafogo SA. Tem jogadores jovens já sendo analisados. O Campeonato Carioca é um laboratório. Tem o Caio Dantas que fez um bom campeonato também pelo Boa Vista. Tem outros jogadores também aparecendo nesse time pequeno que o Botafogo vai dar uma sondada, porque a gente sabe que são jogadores vindo barato, pode dar receita para o clube caso chegue numa negociação bem maior. Então é isso, quero agradecer muito. Chegamos, falta menos de 100 para a gente chegar na marca de 13 mil inscritos. Então conto com vocês, conto com a ajuda de vocês para divulgar o canal, para se inscrever no canal, para criticar o canal, para dar um like, porque a gente cresce, vocês crescem também, porque a gente vai ganhando voz, a gente vai chegando a mais pessoas e esse é o objetivo do canal, trazer mais pessoas para falar do nosso Botafogo, para levar a notícia do nosso glorioso. Valeu, galera! Qualquer novidade do Botafogo a gente volta. Muito obrigado pela audiência.
E até o próximo vídeo. Valeu!